Ai do céu. Mano, o bagulho é bonito, hein, cara? Que isso? Você tá doido. Rapaz do céu. Isso aí, ó, de fora do Brasil também. Se eu não me engano, esse cara rodou 3.800 quilômetros, cara, pra estar aqui. Vamos que vamos para mais um vídeo aqui no Douglas na Gringa F. Aqui, você já sabe, você vê o que a mídia não mostra, vídeo de hoje. Mais um aqui, filho. Balneário Camboriú, Bagé de Frentes, o que antecede, saindo aqui do hotel para ir gravar. Vou mostrar para vocês como que tá a porta aqui do evento. Já peço para você um favorzinho, deixa aquele like, comenta, fortalece, se inscreve para continuar trazendo conteúdo automotivo de vários cantos do mundo, agora aqui do Brasil. Virando aqui, ó. Começando, olha Saveiro, filho, você tá doido. Meu, que tem de Saveiro, baixa. Uma mais linda que a outra, filho, olha isso aqui. Essa tá coisa linda, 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 linda. Aqui, se você ver, um bora, mano. Olha. Daqui não tá dando pra ver direito por causa que nós estamos desse lado. Mas nós vamos atravessar do outro lado lá pra você ver. Jetão, bravo, ali ó, acho que é um Virtus, caraca, filho, você tá doido, o bagulho é lindo demais, demais, demais. Vamos tomar cuidado só pra não ser atropelado. Olha aí o bora, coisa linda, hein, nas 20, essas rodas, eram as rodas a princípio que eu queria pro meu carro lá em Portugal, mas não tem essa roda lá, filho. Eu queria essa roda no podrão, nas 20 ia ficar top demais. Ali, carro do Juninho da Concept, o bagulho é lindo, hein? Nem precisa falar de altura porque o homem é brabo nas alturas. E essa Audi, isso aqui tá estilo gringo, hein? Tá estilo gringo demais, demais. Passatão, coisa linda, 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 linda. Olha isso, olha eu morrendo atropelado aqui, filho. Deixa eu sair aqui do meio da rua. Eu morro atropelado aqui. Passatão, coisa linda. É, filho, e aqui é mesmo, é um Virtus, Virtus, é, acho que é assim que fala, coisa linda. Bom, bora lá, o carro do meu veinho aqui, ó, baratinha, que tá trazendo, levando nós aqui pra poder tá gravando esse conteúdo pra você. Não tá deixando a desejar não, filho, o bichinho anda bem e é econômico, então, bora lá acompanhar mais esse rolê. Vamos pra outro canto aí pra nós buscar mais carro baixo, antes do evento aí. Então isso aqui é tudo pré-Bagé de Frentes, vocês estão acompanhando aqui no Douglas na Gringa. Bora comigo. Olha aí, saindo do estacionamento, filho. Vou falar pra vocês que tá difícil de arrumar lugar, hein? Saí lá do hotel, já dei mó rolê de ponta a ponta na praia, não achei lugar nenhum pra estacionar. Só aqui no final, lá onde tem a roda gigante, eu vi que tá bombado de novo, então vai ser ali que nós vamos ver se tem carro diferente pra tá mostrando pra vocês. Mas, mano, eu dei a volta de ponta a ponta, de ponta a ponta, e não tinha onde parar, cara. E dá-lhe passar carro. A cidade tá bugada, meu irmão. E eu vou te falar, não sei se é mais bonito durante o dia, se é mais bonito durante a noite. Cidade bonita da bexiga, filho. À noite, os prédios ficam tudo iluminado, cara. Surreal, surreal, surreal. Coisa linda. Vocês vão ver ali, ó. Olha o Civic aí, filho. Lindo, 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 lindo. Vamos caminhar até lá. Eu ia para um lado, filho, mas aí, meu irmão, eu vi esse golzinho aqui,
Eu tive que vir gravar aqui. Que é isso? Você tá doido. O bom do carro assim, filho, o bom do carro assim é que ele se torna até mais econômico. Tem, tem no mínimo uns 200 quilos a menos de lata aqui, filho. Você é doido, mano. Olha isso. Rapaz do céu. O bravo tem nome, meu irmão. É bravo, filho. Você tá doido. Mas, tome mais saveiro, baixo. Mais duas aí, ó. Mais duas. Que isso, que isso, que isso. Dando a volta aqui, vendo pro outro lado. Olha esse atropelado aqui. Eu quero ver só esse atropelado aqui. Mano, o bagulho é bonito, hein, cara. Que isso. Você tá doido. Eu confesso que eu tô bugado, mano. Tô bugado com a atmosfera do bagulho, com a beleza, com os prédios, com os carros. O bagulho é animal, mano. É animal, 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 animal. Aí, roda gigante, tudo. Daqui a pouco vem alguém baixo aí arrastando tudo, vocês vão ver só. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se é baixo esses aí que tá subindo aí. Bom, vai que vai arrastando os golfão aí, hein? Você tá doido, filho. E a Porsche ali. Ali o brabo tem nome, hein, filho? Que isso, hein? Saiu, deu aquela conferidinha na altura. E o brabo vai vir, filho. Foi só pra dar a conferidinha, será? Será que tá baixo ou não? Sempre dá pra dar uma baixadinha, uma quirelinha, né? Vamos ver se ele vai ver, vamos esperar aí. Esse homem vai ver. Por vir, nós filma. Outro carro do Paraguai ali. Por enquanto que o homem não vem, nós vamos mandando, filho. Não dá pra mim ficar parado na rua, não. Mas é, passando o Porsche. Bolinha também. Tem um Jetta lá atrás também, ó, se eu não me engano. Jetta? Corolla, acho que é Corolla ali, ó. No Corolla. Você tá doido. A Santaninha também, vindo. É, filho, é muito carro, muito carro, muito carro. Olha, passando outro saveiro agora. Saveiro. E olha isso aqui. É zero no chão. É muito baixo agora. Esse aqui já tinha mostrado na vinda. Então, bora. Bora pegar o carro. Vamos até para outro lugar. Né? É. Tava difícil de ver montado, hein, cara. Opa, passando ali. Ficar aqui parado é um carro atrás do outro. Passando. É um carro atrás do outro. Então, vamos que vamos. Chegamos onde é o evento aqui, filho. Olha aí. Olha a filinha que tá pra entrar. Filinha tá que tá, filho. Conferindo a altura de rodagem. Você tá doido, filho. Olha aí. Rapaz do céu, filho. E é roda de Lancer, se eu não me engano. Saveirinha. Muito carro já, hein? A fila já tá grande, filho.
aí. Eu não perdi tempo não, filho. Deixei o carro lá atrás e vim andando. Você é doido. Civic, Peugeot. Bora de porta, filho. Aqui, pré-Bajed, Friends. Olha aí, ó. Tem muito carro na fila aqui, cara. Jetona, eita, olha esse Golf, meu irmão, que isso, hein? Você tá doido, vai tomando, filho. Passatinho de novo aqui. Esse aí, ó, de fora do Brasil também. Se eu não me engano, esse cara rodou 3.800 km, cara, pra tá aqui. Eu acho que foi o que eu vi na internet, ele rodou muito. Muito pra estar aqui presente, cara. Sair do meio pra não ser atropelado. Olha aí. Bonito, hein? Os caras vem que vem arrastando tudo. Outra Saveiro. Olha o Jetta, a cor do Jetta, cara. Bonito, hein? Muito top. Agora deu uma passadinha ali. Vou mandar rápido pra nós chegar aí, pessoal. Comenta aí o que vocês estão achando. Vocês curtem de vlogão assim, mostrando antes do evento, a chegada, a preparação. Esse costume de estar fazendo aí em Portugal, resolvi fazer aqui também no Brasil, cara. Olha, mais um Uruguai, filho. Tem carro de tudo que é lugar da América do Sul aí, ó. Você tá doido, filho. Vou dar uma cortada aqui pra poder tá falando ali na entrada. Nós já volta aqui gravando. Aí até é BM, filho. Que isso, hein? Top. Já tem muito carro lá pra dentro, filho. Vamos ver. Já tamo dentro, filho. Tamo dentro do Bajé. Você tá doido? Vamos que vamos, filho. Olha aí, você tá doido. 147, zica demais. Os carros estão entrando pra ir pro lugar, filho. É. É Bajé. Tá virando Bajé já, filho. Meu Deus do céu. Olha a cena, cara. Bye.
show. Talking down, we on this show. Strolling round the wave, taking sounds I never paid. Laying bitches on the ground and say some shit that never gave. Talk the shit I made from day one. Burn slow when shit fun. Come around the last day. Break down that whole play. Think my shit ain't shit to get. Niggas play my fucking head. Talking bitches, won't you take my word? I never wanna check. Shoot down, niggas with the gold crown. Never know about me. Down the bush, I make no sound. They live to sleep when they come with the pound. Run around me, shot face down. Começando a entrar os carros, vou falar pra vocês, acho que eu não transmito tanto de alegria que eu tô, cara. Você tá doido, isso aqui é a realização de um sonho. Olha aí, filho, vai tomando. Realização de um sonho, cara. É como eu fiz uma publicação lá no Instagram, filho. Pra mim, zerei o game. Números pra mim pouco importa, mas importa que eu consegui. Tô no maior evento do Brasil, podendo estar gravando, filho, com credencial mídia na página. Tudo, todo esforço, toda dedicação valeu a pena. O Brabo aqui, filho, me deu a oportunidade de estar aqui. O Correia, que é o organizador aí, ó, é o Brabo do Stance no Brasil, mano. Me deu a oportunidade de estar aqui, gratidão a ele. Gratidão demais. E vocês vão acompanhar, filho, aqui muito conteúdo do Bagé de Friends. Vou finalizando o vídeo do pré-Bagé e daqui pra frente já vai começar a fazer o vídeo do evento. Então, peço pra você, se você ainda é teimoso, não se inscreveu ou acabou de chegar no canal aí, foi o primeiro vídeo que você está assistindo, se inscreve, isso aí é importante para o canal continuar e continuar crescendo e eu cada vez trazer mais conteúdo para vocês. Automotivo de carro baixo, filho. É, carro baixo, nós estamos aí na correria. Agora no Brasil, em breve voltando para Portugal, vamos para Espanha, vamos para outros países aí. E em breve vocês vão estar acompanhando e vai ver também podrão andando, filho. Em breve, em breve. Então, bora aí se inscrever para você acompanhar e ative o sininho aí. Valeu!